Tem que entrar aí. Ai, meu Deus, eu não acredito que hoje eu vou ir na casa dos mega loucos. Eu tô muito feliz, tô muito animada. Ai, depois que eu fiquei presa lá naquela escola lá de vilões, meu Deus, aquela professora malvada me pegou de jeito. Ai, mas isso não importa. Agora eu consegui fugir. Ai, eu nem consigo comunicar com os meus amigos, com a minha família. Mas agora eu vou ir na casa dos mega loucos. Nossa, acho que não tem ninguém aqui. Celular, uma bolsa, mas... Nossa, quem é você? Você é igual a mim. Sim, eu sou igual a você, mas agora eu vou tomar o seu lugar dos mega loucos. O que que tu vai fazer? Ah, não! Pelo jeito, essa foi facinho, facinho. Agora eu vou botar meu plano em prática. Ai, agora eu vou ter que arrastar ela lá pra cima. Os megalos vão cair direitinho no meu plano. Ah, olha só, isso aqui vai servir direitinho pro que eu quero fazer. A gente se divertiu lá na praça, sim, hein, galera? Foi muito legal. E eu gostei muito foi dessa historinha que o Gael criou. Com a Tica e o... Fred. E o Fred. E o Fred, né, Lu? Tá. Agora vamos entrar em casa e vamos fazer um lanche, né? Sim. É, eu tô morrendo de fome. Chega de criar. Agora a gente vai se... Sim, a gente tem que entrar aí. Meu Deus! O que é isso? É uma perna? Tu perdeu tua perna aí. Mas foi cortado. Mas minhas pernas estão aqui, ó, de vocês também. Eu também. Espera, tem um tênis ali. Tênis vermelho. De quem é aquele tênis vermelho? Não é meu, porque meu tênis não matou. E não cabe. Esse é da Miau, porque é igual do Miau. Não, aqui. Não cabe em mim. Ah, Miau. Tem certeza que tu não fez uma trollagem com a gente? Não. Pois é, o pé é grande, ó. O pé é grande. Mas não parece familiar. Tu acha que é familiar? Quem é que usa tênis vermelho? As o Star. O Sassi Tererê. A Itazinha. Não, a Itazinha ela não usa tênis vermelho. Ela usa preto. Tá, mas vocês não perceberam, olha ali. Uma tesoura cortou a perna de alguém. Será que foi a Alice? Porque essa pessoa tá aqui dentro. Alice? Como é que invadiram a nossa casa, Luke? Agora que tu inventa, tudo aberto. Papai. Pois é, será que não tem ninguém aqui dentro? As valentonas. Será que as valentonas têm alguma coisa a ver com isso? Não, elas não usam esse sapato, elas usam preto, né? Mas tu te lembra? Será que eu pego pra cheirar, vai ver? Eu consigo sentir o cheiro, porque eu sou uma gata. Cheiro de chulé? É. Não. Não toca. Não, ah, não toca, porque isso aqui é cena de crime. Ai, credo. Aconteceu alguma coisa bizarra aqui dentro. Eu não vou entrar nessa casa aí, não, assombrada. Vamos entrar. Ai, eu falei que não ia entrar. Devagar, não toca nisso aí. Ai, não posso ver essas coisas. Tá, olha só. A gente tem que tomar cuidado porque a porta ali tá aberta. Essa tá aberta. A casa tava toda fechada. Mas cadê o Luke? Ele tava indo sair. Eu tô aqui, né, Valéria? É verdade. Tá, peraí. Meu Deus. Ó, a gente tem que descobrir de quem é essa perna e de quem é aquele tênis. Já sei. Os Megas. Megas, vocês sabem quem entrou aqui dentro da casa dos Mega Loucos. Alguém invadiu. É. E vocês precisam nos dizer porque a gente pode estar correndo perigo. Pode ter sido algum vilão. Alguma malvadona. Já sei! O que, Valéria? Não me lembro. Ai, será que não tem ninguém lá em cima? Pois é. Ai! O que é aquilo ali? Valéria! Você sabe tá pensando o que eu tô pensando? Uhum. Tu tá pensando que eu tô pensando? Peraí. Não! Valéria, quem é que usa a tiara? É a Joaquina. Ai, ela morreu! Não, calma. Que isso, minha? A gente, ó. Não, Gael, ajuda ela, levanta ela, levanta. Não, Valéria. Não, calma. Ó, a gente... Ela apareceu, né? Mas será que... Será que isso aqui é da Joaquina? Megas. Megas, será que é a Joaquina? É a nossa Joaquina que voltou. Pois é, mas depois de tanto tempo, o que aconteceu aqui? Ela tinha sumido. Tá. Já sei que pode ter acontecido. O que, Valéria? Eu acho que... Espera, Gael, vem cá. Vem aqui. Eu acho que pode ter sido a Arlequina, a Joaquina. E aí apareceu o fantasma do Coringa e levou ela. Não, peraí, será que não é da Arlequina isso aqui? Não da Joaquina? Não, é pequenininha. Olha. E tem o cheiro dela, né? Sente o cheiro tá, dela. Olha só. Alguma coisa, ó, peraí, alguma coisa tá acontecendo aqui. Tem um pedaço de perna, um tênis vermelho e a tiara da Joaquina, tá? E tava aqui, então quer dizer que tá lá, alguma coisa tá lá em cima. Deixa nos comentários se vocês sabem, porque a gente precisa saber. E a gente precisa se defender, porque se é a Joaquina... Joaquina! Vamos lá, ver se é ela. Vamos procurar. Eu tô aqui, meu amor. Devagar, vamos subir. Eu só preciso de ajuda, né? Valeu, eu gente. Tô sentindo algo muito ruim acontecendo aqui.
Pois é. E aqui nesse, no segundo andar não tem nada. Oh! Que foi, Valéria? O que é isso? Do teu lado? O que, que tem do meu lado? Um bicho? Um monstro? Eu tenho certeza do que a gente tava pensando, Alice. O quê? Ajuda! Ai, ajuda! Ela tem infarto, ela tá morrendo. Não, calma, calma. Amiga, a gente vai salvar a amiga. Oh! Olha aqui. Amiga. Será que é... Pera, pode ser a Arlequina. Será que é a Arlequina ou a Joaquina? Essa aqui tá da Arlequina, então ela voltou. Não, peraí. Ela tá sentindo o cheiro da Joaquina. É o cheiro da Joaquina. É minha ex-irmã. Mas a Joaquina, ela tinha sumido, né? Sim, ela desapareceu. Mas eu acho que ela voltou. Mas será que ela voltou sozinha? Então ela voltou com esse tal vilão que pegou ela todo esse tempo. Pois é. Sim. Porque a gente não sabe nada dela. Tá, olha só. Eu acho melhor a gente subir. Tá virada. Sem problema. Olha só, eu acho melhor a gente subir e ver o que tá acontecendo. Mas a gente tem que ir com calma, devagarinho. Já sei. Porque pode ser perigoso. E se for o Coringa? Valéria, a gente tem que... Na verdade, a gente tem que agilizar porque a gente viu um pedaço de perna. Será que é da Joaquina? Ai, não, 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 não. Vamos subir. Joaquina, sei lá. Eu tenho que salvar você, Joaquina. Calma. Tá. Joaquininha. Devagar, calma, calma, calma. Joaquina. Pode ter algum vilão aqui, a gente tem que ver. Será que ela não tá aqui no banheiro? Eu olho. Vê se ela não tá aqui. Não tá não, nada. Não tem ninguém aí, Gael. Não ia jogar essa almofada da Arlequina. Tá. Mãe, da sala dos vilões. Não tem ninguém. Vê se ela tá aí. Tá aí? Tá. Olha só, a gente tem que ter calma. A janela tá aberta. Será que ela pulou? Será que ela não tá? O vilão pulou, será? Não, ela não tá aqui. Não, mas será que o vilão tinha alguma coisa e ele pulou? Aquele martelo não tava ali em cima da mesa. Pois é, esse martelo não tava. Não tava, né? A gente tem que tentar achar. Vê ali atrás, vê ali atrás, Gael. Vê ali atrás. Isso com a nossa Arlequina. Nossa Joaquina. O quê? Mais um tênis. Então tudo indica que é a Joaquina. Pois é. Então, está em perigo. Ela vamos tá tentar... Por... Ah! Calma. Todo mundo com calma. Outro sapato. Outros... Peraí. Esse aqui tinha um sapato ali. Tu achou um e tinha um lá embaixo. Ela tem três pés. Tá estranho isso, né? Ela tá sem perna. O quê? Peraí, mas tiraram quem é? Tiraram o toco dela. Quem é ela? Da perna. Ela tá com a cabeça baixa, eu não sei quem é. É a Joaquina. Não, ela morreu. Mas olha, cadê a perna dela? Cadê a perna dela, Valéria? Quem faria isso com ela? Não. Peraí. Aquela pé. Aquele pé lá embaixo. Aquele pé lá embaixo é o pé dela. Olha aqui. É o pé dela. Peraí, vamos acordar ela. Gente, então, faz muito tempo que a nossa Joaquina não aparecia aqui na nossa casa dos megaloucos. Mas ela vai aparecer desse jeito. Como é que ela vai falar se ela tá desmaiada? Mas a gente vai acordar ela. Algo muito grave aconteceu com ela, a gente sabe. Joaquina. É Joaquina. Ela, e ela tá linda. Joaquina. Tá linda. Calma. Eu só vim visitar vocês. O que vocês fizeram comigo? Não foi nada. Pois é, olha só. Tenta lembrar o que tu viu no início quando tu chegou. Lembra. O que que aconteceu? O que que foi, Joaquininha? Eu acho que tinha alguém igualzinha a mim, se eu não me engano. O quê? Mas ela era igual eu, mas não tinha minha tiara e era de roupa preta. Mas isso não importa, eu quero minha perna de volta! Calma, que a gente vai resolver isso. Valéria, quem sabe a gente pega a perna lá embaixo pra tentar colar, sei lá, fazer o quê? Tu ouviu o que a Joaquina falou? Pois é, então... Ela tem uma clone! Uma perna de robô! Uma clone? E clone do Gael também! Como é que eu vou correr? Tá, a gente vai resolver. A primeira coisa. Calma, todo mundo. A gente vai botar a perna dela no lugar e vai dar tudo certo. A gente vai costurar, vai te levar num. Costurar, acho que na costureira, né? Pra costurar a perna. Ô, papai, olha aqui. Alguém amarrou a perna dela. Amarrou? Aqui, papai. Como assim? Peraí. Tira isso aqui. A tua perna tá. A perna tá aqui. Peraí. Brincadeira de mau gosto. Meu amor, peraí. Faz muito tempo que tu não tá aqui e que tu não sabe do que tá acontecendo. Que na verdade todos nós temos um clone. Um e clone? Eles estão invadindo a nossa casa. Até e querem tomar conta da casa dos megalocos. O pior de todos, o clone 2914. É o clone do Gael. Eles são muito malvados. Tem até um clone meu. É horrível. Será mas que tem é da Miau também? Não, acho que não. É que eu não sei. Não é possível. Tá, mas peraí. Eu acho que vão ser o próximo. Peraí. A gente. Tipo, ela não tinha sumido.
sumido, daí... Ai, ela voltou! Só que não voltou, meu Deus! Tá, mas a gente tem um caso pra resolver. Porque a perna dela tava amarrada. Até ela achou que tava sem a perna. Foi a clone dela, foi isso, pai. E de quem é aquela perna lá embaixo? Aquilo lá deve ter sido obra desse clone horroroso aí. Deve ser isopor. Ou ela chegou a perna de outra pessoa. Pois é. Os então, megas devem saber, né? Então a gente eu vai... Eu nem sei o que aconteceu, mas deve ser de fato. Então, Joaquina, a Joaquina voltou. Todo esse tempo, meu eu amor. Tava presa na escola dos vilões. Aquela professora malvada me pegou de jeito. E tinha um monte de vilões. E tu tava longe aqui da Arlequina? Ai, que horror. Eu tava presa em um lugar e minha mamãe tava presa em um lugar muito longe. Tá. Eu pensava que a Arlequina tinha levado vocês de mim. Tá, olha só. Ai, meu Deus. A gente vai ter que dar um jeito nessa clone. Agora apareceu uma clone da Joaquina. Tá? E é tipo uma irmã gêmea malvada, né? Ah, não! É verdade. E a gente. E ela deve estar rindo de nós nesse momento, porque ela, na verdade, ela pegou uma pressa em nós, né? É. Fazendo isso. Fazendo que ela tinha perdido a perna, Joaquina. É verdade, ela trouxe. Machado de plástico, fala sério. Nós somos trollados por esse clone da Joaquina. Mas agora a Joaquina tá de volta. É. E a gente vai conseguir pegar esses clones e. Que foi, Gal? E eliminar eles. Pelo que eu estudei. Tem muitos clones da gente, de todo mundo, do mundo inteiro tem clones. Será? Sim. Tá. Não sei se é possível. Então eu acho melhor a gente... Eu acho que já chega por hoje. E a gente vai comemorar com a Joaquina. Então, mega, já vão deixando muito like. Se inscreva no canal. E aguardamos você amanhã no próximo vídeo. Mega do canal, não faça um visto, senão a sua perna vai cair, de verdade. Eu vou falando direto no Halloween. A cadeira, a mamãe, ela fica falando com a câmera, o outro alto-falante. Tchau, tchau. Esse é o aviso do Gael. Todo dia tem vídeo novo no canal. Au, au.